Aqui vai ser. Ó, aqui o que acontece é o seguinte: esse tipo de forno, ele não. Pessoal, eu vi o pessoal fazendo com fogo de forno de fogão velho. Dá para fazer também. Só que tem que fazer? Tem que lacrar todo, vedar todos aqueles buracos que tem de entrada de ar de, pro gás, porque com fogão queimando lenha embaixo, não pode entrar fumaça. Ó, que nem esse aqui, ó, tá furado, tá vendo? Eu vou pegar a dura epóxi e vou fechar todos esses furinhos aí. Se eu deixar aberto, o que acontece? Começa a encher de fumaça dentro do forno. Tá? Na hora que você estiver assando, você vai ficar com. Vai começar a ficar preto os alimentos. E sem falar que quando você abre a tampa, vai encher de fumaça dentro do ambiente. Aí eu vi um vídeo no YouTube, o pessoal não botando muita fé, achando que esses forno com fumaça aí. A gente fala fumaça, moço, mas é o pé da chaminé. Olha só, você põe fogo aqui. Aqui não dá 40 centímetros da boca ali, ó, já começa a sair a fumaça da chaminé. Só que o pé da chaminé é puro fogo, moço. Parece um maçarico. É que nem aqui, ó. Tá vendo a chaminézinha? Ó, esse aqui é o pé da chaminé do forno a lenha. Meu amigo, se você pôr uma panela aqui em cima, quando o forno tá ligado, a água ferve mais rápido que se você pôr dentro do forno. Ah, naquela ponta ali, eu acho que tem até uns vídeos aí, mostra, fica saindo fogo ali, ó. Você vê, ó, dentro de 40 centímetros aqui, é pura chama, que nem o forno. O forno ele tá numa posição aqui, ó, que ele vai tomar um jato de fogo ali. Que é o pé da chaminé, né? Aí depois vai subindo. Aqui já tá finalizando. Hoje eu já deixei as palmas ali de molho para fazer a resina. Eu só tô esperando enxugar um pouco aí do sol. Já vou começar a passar a resina, que a resina deixa o barro bem firme para aplicar o reboco. Aí eu peguei e fiz uma pá aqui para levar a pizza para dentro do forno. Tem essa outra de alumínio aqui da Positivo que eu coloquei aqui, ó, para ficar fácil de manusear. Essa aqui é para tirar e empurrar lenha. Ó, você faz esse esquema aqui, ó. Aqui você é que tá limpo o forno, né? Não dá pra ver. Mas se tivesse cinza aqui, ó, você bate aqui assim, ó. Você limpa tudo. Depois você põe um pano nela. Passa um pano nela assim que você deixa o forno bem limpo. Essa é bem levinha. Essa daqui ficou meio pesada, hein? Essa aqui ficou pesadinha, mas. Vou dar mais uma arredondada nela. Dar mais uma lixada. Essa pá é mais é só para montar mesmo. Principalmente as pizzas brasileiras, né? Pizza brasileira, se você não tiver uma tábua de madeira para você montar a pizza, é complicado, porque geralmente é umas pizzas muito cheia de recheio, muito pesada. Grande demais. E é isso aí. Daqui a pouco eu vou finalizar uns pedacinhos aqui. E nem o que falar, né? É isso. Vou ficando por aqui. Falou, até o próximo vídeo.